Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E sabe aquele desafio do tente não rir? Então, eu tava tentando achar coisas engraçadas para me fazer rir, mas eu não consigo, porque eu gosto de coisa retardada, é. E temos aqui uma ajuda do Marechal Kid, que me enviou alguns links de coisas retardadas para eu tentar. Vou tentar segurar pra não rir. Só que assim, eu tenho uma peculiaridade. Eu só consigo rir de coisa retardada. É assim, tipo, coisa retardada. Pode a pessoa fazer a piada que for. É, dou risada. Mas assim, tem que ser uma piada muito boa pra eu dar risada. Só que eu tenho um ponto fraco, que é coisa retardada. E como o Marechal Kid é meu irmão e ele é retardado também, ele sabe das coisas que eu dou risada que vai fazer eu rir. Marechal Kid, como ele é retardado também, ele separou aqui alguns vídeos que diz ele que vai fazer eu rir. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Existe um canto no YouTube que é o Poop. Que é o Poop? O YouTube Poop. É dentro do mesmo do próprio YouTube. Uma edição zoeira retardada, nada a ver com nada. Nada a ver. E eu gosto dessas coisas. E ele gosta. É coisa idiota, a gente vai assistir. Presta atenção. Não entre, não procure nada com Poop. É só vídeo retardado. É só vídeo retardado. Por favor. Não assiste, vocês vão assistir agora porque eu tô fazendo o desafio do tente não rir. É retardado, é muito retardado, vocês vão ver. Eu tô enrolando, vocês vão entender o porquê. O primeiro que ele me passou aqui foi o System of Preguiça. Ai, o System of a Preguiça, deve ser o Maguila cantando System of a Down. É retardado. Eu vou ficar sério agora. Depois ainda tem mais 3 vídeos pra gente assistir. Tá sério, eu já tô rindo porque eu sei que eu vou rir. Vou parar de rir. Vou ficar sério. Pera, sério agora. Eu sou um rapaz sério. Vamos assistir. Ai, meu Deus. Vai. Pera, eu já perdi o desafio antes de começar. Vai. Vai. Solta. Som pesadão. Isso, dá copyright na... Saba. Você vê que Saba. Tem Saba em net. Ah, não é tão assim. Não é tão assim. Pô, olha como que o negócio é retardado. É, esse foi fraco. Não sou obrigado a falar que esse foi fraco. Agora a gente vai pro mais retardado. Retorno de Jonan Jamenson, não faço a mínima ideia do que seja, vai. Eu gosto dessas coisas retardadas, eu tenho culpa? Vamos. Chief, I found Parker. Where you been? Looking for you all morning. Why don't you pay your phone bill? Mad phone bill. Goes berserk and we don't have squirrels. I heard Spider-Man was there. Where were you? Photographing mad scientist? Your file. Sheesh, the planetarium party. Oh, right, you're fired. I need you. Come here. What do you know about sauce? Oh. Yeah, don't answer that. My squirrel got hit in the ass by a mad scientist. You're all I got. Big party for my sus. Could you pay me in advance? Vou voltar um pouco que eu já tava rindo tanto que eu não tava conseguindo ver, vai.
You sissy. You serious? Are you serious? Serious? Pay you for what? Standing there? The planetarium tomorrow night, 8 o'clock. You're fired. Snance. Ai, ai. Meu coração tá doendo. Eu vou morrer. Ai, galera, desculpa. Eu sou retardado, eu sei. Desculpa. É engraçado. Ai, Deus. Eu sou idiota. Ai, Deus. Oi. Calma, ainda tem mais dois vídeos pra gente ver. Ai, É na mesma cena, retardado também, vai, vamos. É difícil fazer eu rir igual eu ri agora, vamos ver. Could you pay me in advance? Snance. Serious. Pay you for what? Standing there? The plan is tomorrow night, 8 o'clock. Come here. Come here. You're fired. I've been looking for squirrels all morning. Your father, mad scientist, goes berserk and we don't have squirrels? Huh? Well, photograph pictures. You're fired. Oh, right. You're unfired. I need you. Come here. What do you know about us? Oh, hey. Don't answer that. My asshole son got hit in the ass by a squirrel. Ah. Ai, esse foi mais de boa. Acho que eu ri tudo que eu tinha na primeira. Ai, ai, agora esse aqui. Agora tem o Pup BR. Os Pup BR é os mais zoeiros, retardado, tá? É muito. Não entra. É retardado. É muito retardado. Um pistoleiro chamado Leon. Vamos lá. Ô, oh, seu bunda mole. Vamos lá. Ai. É, seu cagão. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com o caixão. Ainda bem. Um momento, amigo. Um momento. Fala o que você quer de uma vez, mãe. Rola pra mim? E levas nesse caixão? Um monte de prova. E quem foi o bunda mole? Aposto que não foi o caralho de sua mãe. Você fala demais, amigo. Acabei de cagão. Esse é o bunda mole. Falou comigo? Não, gracinha. Falei comigo? Ainda bem. Até um outro dia. Um momento, caixão. Fala o que você quer de uma vez, caixão. Que levas nesse cagão? Um monte de bola. E quem foi? Sua mãe. Aposto que não foi o cu do caixão. É, gracinha. Falou comigo? Não, falei com a bunda mole. E vai miar. Até. Sumiu? Ainda bem. Um momento, momento. Vem, não. Fala o que você quer de uma... Na mandioca. Ainda bem. Que levas nesse caixão? Um monte de bó. Você fala demais, amigo. Acabei de me cagar. Porra! Caraca. Welcome. Got some rare things on sale, stranger. What are you buying? Thank you. Stole the pop-up.
Galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa se eu sou retardado. Se você tiver um vídeo retardado aí, se vocês querem continuação, parte 2, manda o link pra mim nos comentários. Deixa seu like, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreve no canal, deixa o like, se inscreve no canal e deixa o like. Se inscreve no canal, deixa o like.